Aquela coisa. Olá, boa noite a todos e todas aqui presentes. Estamos começando mais um bate-papo boca de prata. Minha câmera aqui, não tem quadro. Ah, o problema sou eu. Certo? Mais um bate-papo boca de brasa, dessa vez sobre o filme 2 de julho, Um Sonho de Liberdade, direção de Yuri Rosário, com a gente. Olá, tudo Yuri bem? Yuri Rosário, diretor, cineasta, fotógrafo, né? Rita Barbosa, uma das entrevistadas do filme, mais do que isso, uma das figuras importantíssimas dentro da representatividade do que é a realização da festa pelo viés que ela é mostrado no filme, que é o viés do povo, né? O que eu acho mais importante no filme é que a gente vê que o 2 de julho, mais do que uma festa civil, uma festa que faz parte do nosso calendário oficial há tantos anos, ela é uma festa feita pelo povo. E é esse o olhar que Yuri traz para a gente. É uma produção, né? De Yuri, da Fundação Gregório de Mar, com também o suporte da, do governo do Estado. Então, o filme foi lançado ontem, nosso bate-papo está chegando hoje. O filme foi lançado ontem, às 7 da manhã, na plataforma do YouTube, Conexão OGN. Pode assistir hoje meia-noite. Vai ficar mais tempo em cartaz, né? Porque é um lançamento. Então, vale a pena. Eu adorei o filme. Bem-vindos, bem-vindo, Yuri. Obrigado, Gé. Valeu. Obrigado pelo convite, pela oportunidade de estar aqui. Bem-vinda, Rita, também, minha querida. Obrigada. Meus queridos, minha querida e meu querido, eu queria conversar um pouquinho com vocês sobre esse filme. Yuri, fala um pouquinho como foi esse projeto, como nasceu o projeto e até chegar a essa realização. Conta aí pra gente um pouquinho, por favor. Então, Gel, esse projeto foi uma parceria com a Fundação, né, Gregório de Matos, e como todo ano eles fazem o desfile, são responsáveis, né, por todo o planejamento e a realização de todas as festividades relacionadas a essa data, né, que para a gente é tão importante. Para mim foi uma grande honra, assim, poder fazer o registro disso, né? E aí, desde o primeiro momento, eu tentei pensar o documentário não apenas como um registro do que estava sendo feito, né, enquanto uma realização ali, mas de entender quais são as histórias que permeiam esse evento, né? Tanto dos dias pré-2 de julho, né? Com a chegada da tocha, do fogo, né? Do fogo simbólico e o acendimento, e todo até o dia 5, que para mim, pessoalmente, foi uma grande surpresa. Eu não conhecia o dia 5. Inclusive, depois do documentário lançado, várias pessoas iam me dizer: gente, eu sempre ouvi falar do dia 2, mas nunca do dia 5. E foi muito legal, assim, né? E nesse processo, a gente, né, de produção, de pesquisa, a gente conheceu personagens incríveis. A gente tá, deu sorte de estar com uma grande figura aqui hoje. E tiveram outros também, figuras fantásticas também no filme, que foi uma surpresa enorme encontrar, né? Desde encontros indicados, né? Por exemplo, Cosme, que foi uma figura, né, muito simbólica ali do Batalhão Quebra-Ferro, que é aniversariante também. No dia, né? No dia, como a Dona Maria São Pedro, lá da Rua Direita, que é uma figura também, né? A fachada dela é uma figura, é uma personalidade do desfile, e que ela também foi meio que uma surpresa, faz aniversário também no dia 2. Também essa coisa de você, às vezes, estar fazendo o audiovisual na produção, você vai tendo surpresas muito, muito gratificantes, assim, né? Para contar uma história como essa. Isso, engraçado, Nito, essa coisa dos dois aniversários serem celebrados e isso ser associado ao 2 de julho mostra a força que essa data tem no imaginário e na cultura popular e a representatividade que tem, né? Quando uma pessoa
fica feliz que o seu aniversário cai naquele dia e a comemoração do aniversário se confunde com a comemoração da festa. Da teoria da janela, como é o nome dela mesmo, Yuri? É Maria, Maria São Pedro. Dona Maria São Pedro, isso. Quando ela começa a fazer com que a casa dela seja parte da comemoração, e isso passa a virar uma coisa, isso mostra o apelo que essa festa tem, essa celebração tem, na vida da gente, na vida do povo baiano. E não é à toa que é uma batalha onde, óbvio, a gente tem os grandes nomes históricos da luta, né? O general Amatua, Maria Quitéria e tudo, mas onde a presença do povo é tão forte e decisiva na vitória dessa luta, dessa batalha, dessa conquista. E é o lugar das organizações cívicas do nosso Brasil, é onde o povo é representado. Né? É onde a imagem, inclusive, simbólica do caboclo, da caboclo, ela se faz presente como a representação desse povo. Né? E isso desde o primeiro ano de comemoração, em 1824. Quer dizer, a gente sabe o quanto é difícil colocar o povo negro, o povo indígena, uma representação como essa, como figura que representa a liderança. Né? Então, no primeiro momento, já foi essa luta do povo, e foi assim que ela... Isso é muito bonito, porque a gente vê que o protagonista é o povo baiano. A gente até vê, pontualmente, representações de figuras históricas feitas até por atores, colegas nossos e tudo, mas o protagonismo do meu povo é seu Cosme, é Rita, é São Pedro, é seu Reginaldo, que está lá representado, né, por Rita e por todo aquele povo. Isso é muito bonito, é um filme muito emocionante, Yuri. Eu fiquei muito emocionado assistindo. Saí recomendando para muita gente também. Parabéns pelo trabalho. Falando nisso, Rita, conta aí pra gente um pouquinho, até dando um certo spoiler. Tá, já vai começar a me fazer chorar, meu Deus. Qual é a sua participação nessa história? Diga aí pra gente. Eu fiquei assim. Um tanto que maravilhada e surpresa quando Yuri fez o convite para participar do documentário, porque até então a gente acaba não tendo dimensão da grandiosidade que é o trabalho que a banda desenvolve, né? Que é o trabalho que o maestro começou e que ele fazia tão bem, e eu busco fazer ao menos o mínimo do que ele faz, do que ele faria, e que eu acredito que eu estou no caminho para fazer como ele fazia. Mas quando o Yuri vem para mim dizer que eu tenho que falar a respeito daquele processo, é aí que cai a ficha, né? Que responsabilidade é essa? Que representatividade é essa que eu passo a ter nesse momento? E que, para muitos, é somente uma festa, né? Uma passagem dos ritos da independência da Bahia, consequentemente da independência do Brasil. Mas, para mim, é algo muito forte. Herança, né? Herança genética mesmo da questão do meu pai. Eu costumo dizer que ele se foi, mas o que ele deixou foi assim, o legado dele é o trabalho dele. Então, a maior herança que ele pode ter deixado para a gente é essa, que ele deixou para mim, e eu vou fazer questão de passar para o meu filho. Já estou fazendo isso. E a questão religiosa, né? Que toda essa energia divina e diferente do caboclo e da cabocla, que a gente percebe quando nós observamos as pessoas que estão ali. Tanto as pessoas que vão buscar eles ali no dia 2 de manhã cedinho, que a gente também participa desse processo, né? Mas aí perde um pouco dessa questão, dessa religiosidade, por conta da quantidade de pessoas, de todo aquele posicionamento político que é ocasionado no dia 2, né? E aí os grupos se manifestam, e também é muito bonito, eu acho que isso
é mostrar também que cada um acredita no seu ideal, e foi assim que nós conquistamos a nossa independência. E que quando chega o dia 5, para mim é o inverso. As pessoas ficam na expectativa do dia 2, eu fico na expectativa do dia 5, porque o dia 2 ele já é muito certo. O dia 2 já aconteceu, o dia 2 nós comemoramos. E o dia 5 nós fazemos todos os anos. Então, é uma história que nunca vai ser passada, porque nós vamos estar sempre levando. Então, no dia 2 nós comemoramos uma luta. Isso. Né? E no dia 5 nós agradecemos essa vitória. Nós sentimos a força dessa vitória. É o que faz pensar assim, mais um ano que nós vamos lutar, nós temos as nossas batalhas, mas assim como eles venceram, nós estamos aqui, Cabocla e a Cabocla. É. Meus heróis. Tem gente já perguntando, né? O que é o dia 5? E, na verdade, o filme revela esses três momentos da celebração do 2 de julho. A chegada do fogo sagrado, que é no dia 1º, Yuri. É isso? Acho que é no dia 28 de junho. Não, ele sai do dia 28, na verdade. Ele chega no dia 1º. É isso aí, é isso aí. É isso, né? Aí, no dia 5, o pessoal que está assistindo, que já perguntou aqui para a gente, é o dia que a Cabocla e o Caboclo, eles voltam do Campo Grande para Lapinha. Então, são três momentos de celebração. Quem ainda não conhece A Volta da Cabocla, eu adoro, é maravilhoso. Inclusive, no ano passado, que foi quando foi feito o filme, eu estava em expediente lá na sede da FGM, que eu trabalho presencialmente no Boca de Brasa. Então, foi uma quarta-feira, se eu não me engano, foi. Eu estava presencialmente, aí quando chegou a hora, a gente largou a reunião e foi todo mundo para a porta. A minha acabou de passar. E porque é isso, né? A volta tem um ritmo completamente diferente da ida, né? Exato. Isso é super legal também. É na pegada carnaval, na pegada festa de largo. Exatamente. Yuri, fala pra gente, desde o começo você já tinha essa escolha, ou foi ou não uma escolha consciente, esse protagonismo do povo na sua narrativa para contar essa história? Fala um pouquinho pra gente, que isso para mim foi tão bacana de ver esse diferencial. Total, Gel. A ideia sempre foi um pouco assim. O tema, na verdade, do ano era o... agora me fugiu. Mas era o povo como elemento central da festa, né? Então, assim, a gente queria contar, obviamente, trazer esse elemento como algo importantíssimo ali na narrativa do filme, só que como a gente poderia fazer isso de uma maneira que não ficasse também muito, muito quadrada, muito... A gente também, hoje, a gente fala com muitos jovens na internet, né? A gente tenta criar uma linguagem um pouco mais dinâmica, né? Então, acho que a melhor maneira de fazer isso sempre é contando a partir da história de pessoas, né? De diferentes pessoas e como elas... participam dessa festa, cada uma à sua maneira, né? Temos aqui uma regente entre nós, né? Mas a gente, né, acabou escolhendo, por exemplo, Dona Maria, que não sai de casa, mas ela traz o 2 de julho para a casa, passa na frente e entra dentro da casa dela, né? Seu Cosme também, que vai, é o grande momento, a expectativa dele ali é exatamente esse. Então, assim, eu acho que a perspectiva de cada um ali acaba, se a gente dá um espaço, né, e a intenção do filme foi sempre essa, né, dar o espaço para cada um mostrar um pouco como participa daquilo, né, e como se apropria e como contribui para aquela festa acontecer dessa maneira, né. Então, eu acho que foi um pouco isso, né, foi um trabalho de pesquisa para selecionar as pessoas ali que têm alguma relação especial, que têm uma... Né, dentro de tantas manifestações culturais ali, o que, que a gente pode selecionar para poder contar essa história de uma maneira diversa, porque fala de todos nós, né? E somos tão diversos, tão plurais, então acho que a intenção foi bem essa mesmo. Olha, Raulino Júnior, que está aqui assistindo a gente, parabenizou o filme, parabeniza você pelo filme, e pergunta a você, Yuri, como o roteiro foi pensado para fugir do óbvio? Como você disse isso? Pronto. Essa coisa do roteiro para documentário é sempre uma questão, né? Porque, diferente da ficção, a gente não tem controle sobre
O que a gente vai encontrar, isso ao mesmo tempo é um desafio e é a parte deliciosa de fazer um documentário também, né? Porque tem certas coisas que acontecem assim no meio da produção, no meio da filmagem, que você fala, putz, se eu tivesse pensado nisso, não teria saído tão bom assim, né? Então, acho que é um pouco disso, Raulino. Inclusive, um grande beijo para você aí, grande Raulino. Eu queria... É isso, né? Quando eu pensei o doc e o roteiro, a gente pensou em uma abertura, a gente tenta mais ou menos controlar alguns elementos. Então, quando eu fiz a entrevista com Rita, a gente até gravou a entrevista depois, né? Depois do dia 5. E eu já estava pensando naquilo ali como o começo, né? Então, na entrevista, eu já postei um pouquinho do começo do filme ali. Mas o resto é isso, né? Um pouco, contando um pouco do histórico, do que é, dando essa pincelada sobre o que foi, mas sem também se ater muito aos fatos históricos, né? Eu acho que o grande lance é também não soar tão maçante, tão, né, didático, excessivamente didático. É contar mais ou menos o que houve, mas o que importa mesmo são as manifestações de agora. Então, o filme se fez à medida em que a gente foi filmando, editando e repensando ele nesse processo. Isso é muito bacana. Carolina Lemos ajudou a gente aqui dizendo que o tema do ano passado foi Patrimônio do Povo. Bem lembrado. Patrimônio isso, do Povo. Isso, é. Isso, Carolina, que engraçado, porque você fala isso na sua fala, que ao mesmo tempo que Rita, que está aqui com a gente, ela é uma representante dessa festa, ela passa a se apropriar dela, quando hoje quem encabeça praticamente a conta da cabocla, a festa, a celebração, eu acho bacana, vocês já repararam que as pessoas chamam a volta da cabocla? Fala no feminino, né? Volta a cabocla, caboclo. Mas o povão fala, vamos ter a volta da cabocla, né? Isso é muito... É isso mesmo. Do feminino, do protagonismo feminino nessa história. Isso é muito legal. A ida do caboclo, a volta da cabocla. Mas sempre vão os dois, né? Mas cada um puxa um dia. Então, hoje, eu acho que Rita, à frente do trabalho que era desenvolvido pelo pai dela, o mestre Reginaldo, hoje Rita, de certa forma, é quem cuida muito disso, né, Rita? Como é para você essa sensação de hoje ser parte dessa festa, se apropriar dessa festa, disso? E uma outra coisa, antes de Rita me responder, que eu queria falar é como um conteúdo como esse, audiovisual, esse filme que a gente está vendo, pode ajudar tanta gente baiana, tanta gente soteropolitana, de Salvador, que conhece o festejo básico do dia 2, nem conhecia a festa do dia 5. Ano que vem vai bombar o dia 5, viu, minha gente? Vai mesmo. Tem que bombar. Isso, como é hoje se sentir mais do que uma representante de uma fanfarra que conduz, ser parte dessa obra, dessa festa. Fala aí pra gente. É mágico, né? Eu acho que eles me escolheram. Eu costumo dizer que eu não me coloquei, foram eles que me escolheram, no sentido de que, é claro, o maestro começou o trabalho, né? É o legado dele, hoje ele está do céu, né? Olhando para nós aqui, dizendo, tenho certeza que a mensagem do momento é fiquem fortes, porque tudo isso vai passar, e se hoje vocês estão aí falando desse processo, é porque houve um processo lá atrás, houve luta e eles venceram. Hoje nós temos esse inimigo, é invisível, mas continua sendo uma guerra e nós vamos ficar independentes dele. Nós vamos vencer, né? Então, fica bem mais forte hoje, mais do que no ano passado. E serve para que o trabalho do ano que venha seja com mais empenho e mais vigor. Porque está doendo, não está hoje me preparando para o dia 5. Está doendo, hoje não está cuidando do meu pé, da caminhada de ontem. Eu acho que
O grande acalento do dia de ontem foi o documentário, Yuri. Você não sabe, você não tem noção. E não é só de Rita que vai buscar e vai levar o caboclo e a cabocla. São daquelas pessoas que acordam no dia 2 cedo para festejar a nossa independência, daquelas pessoas que passam a semana toda me ligando, mandando mensagem, e aí vai ter a volta. Quero pegar uma camisa, sabe? E aí, quando a gente percebe que é um grande bloco na marcar esse território e dizer, olha, é nosso isso aqui não é algo solto, não são pessoas que não sabem de onde vieram nem para onde vão, são pessoas que fazem parte de um processo. E é sempre um processo em construção, porque a cada ano que passa, tem mais e mais e mais seguidores. Eu costumo dizer, olha, quem vai uma vez, não fica sem ir os outros anos. E aí vocês sabem, eu tenho certeza que Yuri, ano passado, ele estava lá para gravar o documentário, mas no ano que vem ele vai estar curtindo. Com certeza. Então, assim, para mim, assim, o grande acalento dessas duas datas é esse documentário, porque está doendo. E é uma dor de não poder sair e gritar, olha, nós somos independentes, olha, obrigado, meu caboclo e minha cabocla, por me deixar em pé, por me dar forças, por me dar a honra de buscar e trazer vocês. Está doendo não chegar lá e ver aquelas imagens entrando e agradecer esse privilégio e essa honra. É uma dor muito forte, não tem assim como traduzir. Eu acho que só energia, sabe? Só energia mesmo. Eu acho que eles são energia, e energia emanam daqui, e eu recebo energia deles. E você tem recebido... Eles estão aqui com a gente. Muitos comentários positivos aqui do nosso público, certo? Comentários de Railda Antônio, muita gente mandando mensagem para você. Olha, Lendiane, Ana Francisca, várias pessoas. E eu queria dizer para você uma coisa. Alguém perguntou em que ano foi filmado? João Elias, a Paula já respondeu, foi 2019. Porque é isso, né? Live é o que acontece aqui, o que acontece no chat, o pessoal conversando. E a gente... Estamos conversando entre todos, né? É muito legal. Tem uma outra pergunta de Raulino, essa é para Rita. Rita, essa é legal. Veja se você consegue a expressão chorar no pé do caboclo. Ele disse que e nunca encontrou nada consistente. Fala aí, você sabe explicar isso, Rita? Aqui na Bahia a gente dá lugar de chorar no pé do caboclo. E eu acho que não tem ninguém que faça isso melhor do que eu, porque eu vou chorar nos pés deles para agradecer a nossa saúde. Eu tenho certeza que essas lágrimas que vão sair daqui de mim, quando eu estiver lá nos pés deles no ano que vem, vai ser agradecendo por passarmos por essa pandemia, vai ser agradecendo a cura dessa enfermidade que cai sobre o mundo, mas agradecendo, sobretudo, o poder que ele tem sobre nós, porque essa história e essa religiosidade serve para situar muita gente do momento que nós estamos passando, tanto social quanto biológico e consequentemente político, e mostrar que a independência do Brasil se fez aqui na Bahia. O Nordeste, ele é muito execrado, né? E nós estamos vendo que até o divino está livrando o Nordeste das coisas piores. Verdade, Rita. Isso não é à toa. Olha, então, mas... Acho que falhou o áudio dela. O meu falhou? Vocês estão me ouvindo? Eu tô te ouvindo. Agora tô te ouvindo. Sim. Ah, que é uma coisa interessante. O que parte de uma luta de um povo se torna uma data do nosso calendário oficial, mas continua se misturando com a tradição, não é? Você vê a comemoração do aniversário ali do Seu Cosme no filme, a história do Seu Cosme tem a ver com o momento de fragilidade que ele passou, ainda quando morava, se eu não me engano, no Pau da Lima.
Não é isso? A filha conta que a esposa consultou um caboclo numa casa de atendimento espiritual, ele foi atendido. Quer dizer, a força da fé, da religiosidade afro-baiana, ela está também atrelada a uma manifestação oficial do nosso quadro de datas oficiais. Quer dizer, isso é muito baiano, essa mistura, ela é muito baiana, e isso é muito bonito de ver. Muita gente parabenizando o filme. Eu vou chamar daqui a pouquinho, estou falando aqui para já nossa produção se preparando. Vou fazer mais uma pergunta para cada um de vocês e vou chamar duas pessoas aqui para conversarem com a gente na live, tá bom? Mais uma pergunta aqui para Yuri. Yuri, opa, fala um pouquinho da sua trajetória no cinema. Tem gente querendo conhecer você no cinema aí. Fala um pouquinho para a gente. Então, olha só, né? Eu e Rita, a gente fez uma faculdade juntos, né? Fizemos o Facom. Da Universidade Federal, né? Eu fiz jornalismo e comecei a trabalhar ainda cedo com audiovisual, né? Passei por algumas produtoras e comecei a fazer parte de alguns projetos de cinema, né? Alguns curtas, outros projetos um pouco diferentes e, na verdade, esse é o primeiro filme que eu estou dirigindo. Eu sempre trabalhei mais como fotógrafo ou editor. Tanto é que nesse filme também acabei assumindo algumas outras funções além de direção. Mas eu não conseguiria ter feito isso se não fosse o apoio dessas pessoas maravilhosas que tiveram junto, que puderam estar... Porque é isso, né? O desfile é um negócio tão incrível e complexo. A frente é uma coisa, atrás é outra, o meio tem alguma coisa diferente acontecendo. Então, assim, tinha que ter uma equipe também muito, muito, muito bacana, com um olhar muito sensível também para poder capturar as cenas que foram ali reveladas, né? E é isso, basicamente, eu trabalho hoje como jornalista também, né? Então, eu trabalho como cineasta, diretor, documentarista e com jornalismo também, né? Essa é mais ou menos o lugar que eu estou hoje. Então, com algumas ideias na cabeça e tal, mas é isso, sempre produzindo. Se esse é o filme de estreia, hein, Rita? O que a gente vai esperar aí? Pois é. Bom, que bom, que bom. Fico muito feliz que o filme tenha tido essa recepção. Yuri, essa fusão de experiências, inclusive com jornalismo, você acha que, e como fotógrafo de fotografia mesmo, né, não só fotógrafo de cinema, lhe auxiliaram na construção dessa nova plataforma de trabalho agora como cineasta, documentarista? Acho que sem dúvida, Gel, sem dúvida. Eu acho que, assim, de alguma maneira, não é que são habilidades e formas de olhar o mundo que vão se somando, né? Uma coisa que eu acredito, inclusive, é que a forma como a gente é criado, né, a forma como a gente encara certos momentos da nossa vida acabam instrumentalizando a gente para poder encarar o fazer artístico de uma maneira pessoal. Isso eu acho que é a coisa tão especial, né, de criar, né? A gente acaba colocando ali um pouco da gente, um pouco da forma como a gente olha para o mundo, né? Então, de alguma maneira, acho que a faculdade de jornalismo me deu todos os instrumentos necessários ali para poder contar essas histórias, né? O olhar de fotógrafo também me ajudou tanto a fazer a minha câmera, como de alguma maneira também poder orientar o que eu estava querendo de uma maneira um pouco mais direta, né? Não tão, né, vamos dizer assim, uma forma de direcionar, né? Então, acho que acabou que essas habilidades se somam e fazem com que o trabalho acabe fluindo de uma maneira mais tranquila, né? Acho que sim. Maravilha. Rita, mais uma pergunta para você do nosso público. Vamos ver aqui qual é. Ah, essa pergunta também me intrigou. Quando, independente, é uma pergunta também do Raulino, né? Independente do 2 de julho, quando você passa pela Casa de Itália no dia a dia, você sente aquela emoção descrita no documentário? Aquela emoção é arrebatadora para todos nós, viu? Você sente isso? Você tem essa ligação com as ruas e tudo? Não, não é algo da, não é algo da rua. É algo daquele momento. É algo daquele momento ali que o maestro chegava ali, de frente para a Casa da Itália,
parava e olhava para cima, para os fogos, né? Os fogos ali, ali próximo ao quartel. E aí ele dava aquela suspirada, passava a mão na barba, que era um gesto que ele fazia, e era como se, naquele momento, ele estivesse pensando, dizendo, não sei o que é. Eu sei que, para mim, isso é muito marcante. Estou indo, sabe? Estou conduzindo. E eles vão. E assim, então, quando chega naquele momento ali, que aqueles fogos começam a estourar, acredite, eu não sei nem o que é que me segura no chão. Porque ele está ali, eu sinto o cheiro, eu sinto a presença dele, quando ele vinha e me abraçava. E aí é quando a gente toca pela primeira vez a música da cabocla e do caboclo, né? Tumba e cabocla, tumba laica. Tumba e cabocla, tumba laica. Então, naquele momento, sabe? E aí o público responde, o público grita naquele momento ali. Se você tiver a oportunidade de olhar as imagens, é como naquele momento ali, agora a gente está levando. Porque até então a gente está ali no Campo Grande e está começando o processo. E naquele momento é que a gente faz aquela curva ali em direção à Avenida 7. E aí sai a primeira lambretinha, pronto. Está dada a largada. A cabocla e o caboclo vão chegar na Lapinha. É muito lindo. Temos um comentário aqui de Tatiane Souto, que é um momento que eu também acho lindo do filme. Parabéns pelo doc, Tatiana parabeniza a vocês. É belo ver João Marcelo Ribeiro dos Santos vestindo os caboclos, explicando o significado das cores que ele utiliza nas indumentárias. E eu acrescento, explicando o significado das indumentárias. Nossa, aquele momento é muito bonito. E você vê tanto amor, tanto cuidado naquilo, não é, gente? É tão bacana isso. Eu também adoro esse momento, Tatiane. Total. Gente. E esse ano, inclusive, eu fui divulgar, falar com o João, né, que o doc ia ser lançado, e ele estava lá no pavilhão vestindo os caboclos, e tá lindo também as vestes desse ano. Estão incríveis, estão incríveis. Pena que não dá para desfilar, né, mas está lindo demais, está lindo demais. Caramba, que bacana, né? Eu fiquei ontem acompanhado pela FGM, que realiza a festa. Eu fiquei acompanhando ontem todas as ações que nós tivemos de tudo. O coração também apertado como Rita, mas a certeza que com uma luta a gente vai sair mais fortalecido e vai vir com mais garra. E o quanto, mais do que nunca, a gente vê que essa sensação de que o 2 de julho é uma festa do povo, porque é a luta do povo baiano contra a opressão e tudo isso, uma situação como a gente está vivendo agora, com essa pandemia e tudo, como deixa mais claro isso, né? Como deixa isso mais forte. É muito bonito isso. Gente, eu vou chamar agora aqui na nossa sala duas meninas, duas educandas das nossas oficinas de audiovisual do projeto Boca de Braga, que acontecem, primeiramente, em dois equipamentos culturais que a gente tem fisicamente. Um dos equipamentos é o Espaço Cultural Boca de Brasa do Céu de Valéria, que fica na Lagoa da Paixão. Então, estou convidando vocês para conhecerem esses equipamentos. E o outro é o Espaço Cultural Boca de Brasa do Subúrbio 360, que fica na região que a gente chama 360, que é uma região que reúne Maripa, Alegre, Fazenda Clotos, Alto de Clotos e Piripiri. Então, é 360 metros. Ele fica lá, são dois equipamentos culturais que vocês conhecem. Durante o ano passado, 2019, nós realizamos duas oficinas longas, um espaço, com as professoras Fabiola Aquino e Daiane Sena, e dessas oficinas nós tivemos uma turma grande de estudantes de audiovisual. Temos aqui duas representantes, vou chamar aqui para a gente Joyce Salles, que também é atriz, está entrando aí na nossa sala agora. A conexão da Joyce está bem? Oi, Joyce! Bem-vinda! E chamar também a Amanda, que também é representante das oficinas. Amanda é representante da Lagoa da Paixão e Joyce do Subúrbio 360. Ah, uma outra coisa, em breve vamos inaugurar
mais um espaço físico, hein? Nós temos também do centro da cidade, né? É o Boca de Brasil, e vamos ter Cajazeiras. A gente vai inaugurar quando teve que dar essa parada, mas tudo tem sua razão, né? Só cabe a gente aprender com as coisas. Bem-vindas, meninas! Oi, gente! Mais uma vez! Oi, gente! Um prazer ter vocês aqui com a gente, uma alegria. Vou passar a palavra para Joyce fazer uma pergunta para os nossos convidados aí. Bom, boa noite. Eu gostaria de saber de vocês como foi a emoção que vocês teve ao fazer esse documentário com um assunto que foi marco no país. Manda aí, Ritinha. É a emoção com relação a esse marco no país fica maior justamente agora por conta do momento que a gente vem passando, né? Nós estamos acostumados a comemorar nossa independência, nossa vitória, ter a sensação de liberdade, e hoje a gente não tem essa liberdade, né? Para comemorar uma luta em que lá atrás muita gente chorou para que hoje a gente possa estar aqui sorrindo, né? Embora as lágrimas sempre venham aqui toda hora, mas a gente hoje pode sorrir e falar desse processo de independência, que a gente comemora uma vitória, mas que não pode perder de vista que muita gente chorou, muita gente perdeu a vida, né? Muita gente abriu mão de algo muito importante para si, para que hoje a gente possa dizer que nós vivemos uma república federativa, né? E a gente fala independência da Bahia, mas se não houvesse independência da Bahia, não seríamos um país independente. Né? E nós aqui temos o orgulho de dizer isso, e não é à toa que os livros de histórias, eles não deixem claro isso, que a independência do Brasil se deu por conta desse processo que passou aqui na Bahia. É por conta de processos como esse que nós podemos dizer que essa pandemia vai ser vencida. Nós já estamos vencendo. Né? Se hoje a gente está aqui falando de um trabalho que se deu por conta da sensibilidade do Yuri, né? Que, como ele falou aqui, ele foi para fazer um documentário sobre a independência e chegou lá, o documentário se conduziu, né, Yuri? Você foi produzir algo que, por si só, é uma narrativa, mas que o seu olhar sensível foi que resultou nesse trabalho brilhante e magnífico que eternizou o trabalho do meu pai, que eterniza a religiosidade dessas pessoas que chegam lá durante toda essa semana e vai colocando as frutas, colocando os seus bilhetes, os seus pedidos, fazendo suas orações, que trazem aquela fruta para casa, aquela folha, uma folhinha daquela ali, artigo raro. A gente tem disputa para pegar próximo do carro da cabocla e conseguir pegar uma folhinha daquela. Aquilo ali é uma energia que você traz para sua casa. É uma representatividade, é trazer um pouquinho dele. Então, se não fosse esse seu olhar sensível, a gente não teria essa obra de arte que a gente tem hoje. Assim, agradecer, eu vou passar a vida toda agradecendo. Porque talvez o seu olhar é que tenha me dado o olhar que eu tenho hoje e que eu vou ter amanhã. Por estar vendo o processo, mediante o que você propôs a gente, e por participar desse processo. E aí é muito legal. Ô, Anitta, tem um comentário que tem muito a ver com sua fala aqui, de Tatiane Souza também. Se não fossem as lutas, não existiria a festa. E a nossa luta pela independência não é só aquela, é uma luta de todo dia, né? É a luta, seja pela sobrevivência, pela conquista dos espaços, a conquista do espaço da mulher negra na sociedade. Então, é uma luta diária e os motivos para celebrar, para festejar, são muitos, né? E são de sempre. Amandinha, pode mandar sua pergunta aí para a gente? Então, gente, eu gostaria de saber se na gravação desse filme teve alguma dificuldade específica na produção, porque a gente sabe que por trás das câmeras é todo um processo, todo um trabalho para que o filme tenha riqueza de detalhes, e esse teve muita riqueza de detalhes, gente. Fiquei encantada, então eu queria saber isso.
Olha, Amanda, dificuldades tiveram, não vou mentir aqui, dizer que não teve. Foi, como é um, tanto o que a gente filmou que era mais factual, assim, vamos dizer, né, no sentido de o que estava acontecendo ali, que a gente precisa, não, se a gente perdesse, não daria mais para refazer, né, que era basicamente a ida do caboclo e a volta da cabocla. Ali era, tem que fazer do jeito que está saindo, a saída. Então, muita correria para poder organizar quem vai estar onde, em que momento a gente vai. Tinha um dos nossos fotógrafos, né? A gente teve três câmeras ali durante a cobertura, né? Um deles também fez o drone. Então, para organizar, de ter uma pessoa com a Dona Maria terminando de fazer a casa dela, para a chegada do outro câmera, para ir fazer o drone e tal. Então, isso foi realmente... Foi uma correria que, assim, a gente olha para trás agora, dá para dar risada, mas na hora é meio desesperador, assim, mas tudo certo. Depois que a gente chega no Campo Grande, assim, é só uma sensação do trabalho realizado, assim, né? E saber que depois tem um volume de material enorme, mas isso é muito gratificante poder enxergar as coisas depois, né? Yuri, então, sendo que você está lendo o chat, sabe por quê? Eu adoro perguntas técnicas, quando surgem assim. Quantas câmeras foram utilizadas? Você já respondeu que três, mais o drone, não é isso? Foram quatro? Eram três que um fazia o drone de vez em quando. Então, quando tinha drone, eram duas, né? Mas é isso. Né? Uhum. Mas de equipamento, no caso, quatro, né? E quantas horas de material bruto vocês tiveram, tanto das filmagens quanto das entrevistas? Você tem noção disso? Posso dar uma ideia. Então, como eu falei, né, nos desfiles foram, no desfile da ida foram quatro, como você falou, da volta só foram duas câmeras, e nas entrevistas todas a gente filmou com duas câmeras, né? Eu acho que de hora de material, assim, material bruto de desfile deve ter dado algo em torno de umas 15 horas, eu acho. E de entrevistas, algo também em torno, acho que umas 6 horas, 7 horas, assim, mais ou menos. Para se tornar em 10 minutos. É um trabalho. Quanto tempo garimpando, Yuri? Quanto tempo garimpando essas imagens? Você diz na edição? É fazendo o processo? Sim. Gel, eu comecei a montar, a gente terminou as filmagens todas mais ou menos em setembro, eu acho, né? Sim. Com as entrevistas e todas as outras imagens também de cobertura que a gente fez. E eu comecei a editar isso no meio de setembro, foi mais ou menos um mês e meio, 2 meses de edição, para ter um corte mais ou menos final, né? E agora esse processo do ano de 2020 foi mais finalizar a cor, que infelizmente a gente não teve como contratar uma galera para finalizar, né? Legal, eu acabei dando um toquezinho, assim, eu não sou colorista, mas, enfim, foi o que dava. Mas é isso, foi um trabalhão gostoso de fazer, muito, muito gratificante mesmo. Pronto, pô, maravilha, maravilha. Meninas, mais uma pergunta aí? Manda mais uma, Joyce. Bom, antes de perguntar, eu queria fazer um comentário que o filme, né, de vocês, o documentário, eu tenho uns amigos que eles não gostam de documentário. E quando eu assisti esse, eu falei, meu Deus, é esse que eles vão se apaixonar pelo gênero do filme. Porque teve uma dinâmica incrível durante o filme todo. E uma coisa que eu percebi é que não ficou didático, como você tinha falado antes. Foi algo que não ficou didático. E isso foi o que deu a curiosidade maior de continuar assistindo e terminar. Porque tem esse negócio, né, da gente contar um assunto histórico sem ele ser histórico no filme. Tipo, puxando assunto, mostrando imagens, falando sobre. Teve entrevistados que falaram muito bem, contando sobre. Eu fiquei impressionada com as falas dele. E eu gostaria de saber de você, Yuri, como foi essa seleção por resgatar pessoas para poder fazer as entrevistas e você entrevistar? Ah, legal, legal, Joyce. Eu fico muito feliz desse seu depoimento. Assim, realmente, uma parte de pensar o documentário é exatamente isso, né? Eu acho que como
O documentário, ele quer contar alguma coisa, né? Então, a gente precisa também entender em que momento a gente vive, né? Não é uma coisa de sentar com 5, 6 professores e cada um conta a história e, né, lá em mil, no século XIX começou as batalhas, etc, etc. Eu acho que isso tem que estar diluído em histórias de vida, as pessoas precisam contar a partir do seu, de suas vivências também, né, e também ter uma linguagem um pouco mais fluida para poder dialogar com o momento que a gente vive, né. A gente tem YouTube, a gente tem Netflix, então a gente precisa tá ligado no que as pessoas estão assistindo, né, e como elas gostam de ver. Isso, querendo ou não, é o mundo de hoje, né. Então, sobre os entrevistados, a gente tentou selecionar de um jeito que, assim, né, a gente teve 2 professores, teve também o professor Sérgio, né, teve o professor Depp, que foram figuras centrais, assim, também teve o Nelson Cadena, que é jornalista e também pesquisador, que são figuras centrais para poder contar essa parte histórica e de uma maneira que seja didática, mas não seja necessariamente chata, né? No sentido muito, cada data tem que ser dita para poder compreender o processo. São pessoas que conseguem fazer uma leitura de uma maneira mais fluida, contando exatamente o que foi, né, a parte mais relevante de cada momento, né? E também, por exemplo, o professor Disson, que é uma figura fundamental, assim, né? Porque é o grande nome da restauração, o Caboclo do Campo Grande foi ele que fez, os carros do Caboclo, inclusive, essa parte não está no documentário, mas ele conta que quando ele pegou para restaurar os carros, como até então as pessoas não tinham esse processo, esse procedimento, né, de refazer as pinturas e tal, quando ele pegou, eles pintavam em cima, uma pintura acima da outra, a cada ano, né, então era um reboco ali, ele não conseguia identificar o olho direito, então ele teve um processo super interessante também de restaurar os carros, as figuras, né, então a gente poder contar ali na parte técnica o que cada um fez, foi um pouquinho desse desafio, né, também de poder contar essas coisas de uma maneira misturada com essas histórias pessoais e tal, então esse foi um pouquinho o que a gente tentou fazer, né. Maravilha, maravilha, maravilha. Isso está presente, né. Isso que Joyce traz é tão bacana, às vezes tem um preconceito por ser documentário e nem assiste. E tudo que você precisa para passar a ver documentário, engraçado, aqui em casa a gente vê muito, é só assistir um e gostar. E aí você começa a querer ver sempre, né? E essa sua preocupação, Yuri, de dialogar com essa nossa, com esse nosso momento, com essa nossa juventude de hoje, tudo, a gente sente isso. O filme tem um ritmo, o filme tem uma linguagem que aproxima. É muito bacana isso mesmo, viu? Amandinha, manda mais uma pergunta para a gente também. Gente, eu acho tão importante o documentário, principalmente quando vocês já participaram daquilo tudo, vocês já participaram de um documentário. É tão importante se outras pessoas também soubessem quão é maravilhoso, o quão é grande, gente, participar de uma coisa como essa. E a gente que somos jovens, que já participamos de coisas do tipo, cara, é muito gratificante ver documentários como esse, porque é emocionante você saber, eu já participei de uma coisa parecida, eu já vi como é fazer, eu já vi a emoção de estar ali na produção, de estar ali nativa. E eu queria saber de vocês, como teve o desfile esse ano, que impacto vocês acham que esse filme teve para as pessoas que estão em casa vendo? Ou vai ter? Quer falar, Ritinha? E aí, Ritinha? Como é que está sendo para as pessoas aí, Ritinha, que você está próxima? Acho que o mic de Ritinha está mutado. Ritinha, liga seu mic aí. Microfone. Normal de live. Aê! Pronto, acho que agora foi. Agora foi. Estava dando eco, eu aí desativei. Eu acho que as pessoas estão muito saudosas, né, com relação a não poder ir acompanhar o Caboclo e a Cabocla. Eu estou saudosa, eu estou com o coração apertado,
Estou sofrendo. Eu acho que passar esse mês vai ser um mês de sofrimento, né? E assim, o que me acalenta é ter o documentário. E o que eu estava pensando, assistindo o documentário, é o seguinte: aquelas pessoas que ficam em casa, que moram ali no percurso, elas têm a opção de participarem ou não do desfile, né? Se elas quiserem, elas acompanham. Se não, elas chegam da sacada de suas casas, enfeitam, estão no desfile e tal. E eu tenho certeza que o sentimento atual, hoje, daquelas pessoas que ficam esperando o desfile passar, é o seguinte: ano que vem eu vou lá buscar, vou deixar lá no Campo Grande, depois eu vou trazer de volta para Lapinha. Não vou ficar aqui esperando só passar, não. Porque já faz parte daquilo ali. É tão mágico passar por aquelas casas e ver, né, aquelas crianças vestidas dos nossos heróis, Maria Quitéria, a Cabocla, o Caboclo, Labatu, Maria Filipa, né? E aquelas crianças hoje gostariam de estar ali nas suas janelas, esperando aquele público que passa ali, todo mundo, para tirar as fotos, para aplaudir, né? E eles já têm dentro de si esse sentimento cívico. Eles já entendem que esses personagens são os heróis mesmo, são os heróis da nossa história, são os heróis próximos. Não são os heróis dos quadrinhos. São aqueles heróis que possibilitaram que hoje eu possa ir e vir, hoje eu possa comandar uma banda de homens, e que é uma mulher negra à frente de estar ali. É uma representação de Maria Filipa. É uma banda e que nós temos um repertório com cânticos militares, né? Os nossos hinos de independência, que tem uma mulher, que eu também sou militar e comando isso. E tem outros militares na banda com patentes superiores à minha, mas que são, naquele momento, são comandados por mim. Porque o nosso processo de independência foi esse. Foi o povo, se o 2 de julho hoje é comemorada a vitória da nossa independência, a consagração da nossa independência, é porque o povo participou. Foram as batalhas populares, as atitudes daquelas mulheres que foram pegar as folhas para dar surra naqueles soldados. Maria Quitéria, que se infiltrou ali no meio dos homens para poder ir lutar também. Joana Angélica, que deu a própria vida também para essa luta. Então, o processo foi histórico, o processo foi político, mas se o povo não tivesse participado, 2 de julho só seria uma passagem da história, sabe-se lá de qual país. Não seria da história do Brasil. Exatamente. Né? Né? Tem até um destaque aqui que é colocado: a força de Tatiane Souto, a força do batalhão quebra-ferro, e Rita no comando da Orquestra Reginaldo de Xangô, tocando a volta da cabocla, é um momento sagrado. Eu acho que tem muito a ver com isso que você fala. Thaís Bichara chama a atenção, destaca a bela edição do filme. Eu também acho um trabalho muito bonito de edição, muito precioso. Tirar de tantas horas de filmagem, é isso. Tatiane, saúda as nossas heroínas, essas guerreiras citadas por Rita aí, certo? Gente, a gente está chegando no fim da nossa live, certo? Deixa eu ver se eu tenho... Tem mais uma pergunta de Moisés, com cunha, para a Rita. Como foi, depois de toda uma vida, não ter acompanhado esse cortejo esse ano? Acho que Rita falou um pouco, né, Rita, durante. Queria complementar mais alguma coisa? Eu acho que está sendo assim. Vestir a camisa, né? Pegar o instrumento em casa, né? Hoje, eu não estou de coturno, eu não estou com a calça de exército, né, que eu gosto de ir como uma combatente, porque nós, a cada ano, continuamos combatendo a tirania, né, e nós devemos ter sempre esse legado de não deixar que a tirania caia sobre nós,
devemos estar sempre lutando por uma independência e a cada momento nós somos atacados, né, de todos os lados. E hoje eu estou me sentindo encarcerada, mas no sentido de que eu tenho muito grito de vitória, de liberdade para dar. E eu tenho certeza que o cárcere vai se acabar. E no ano que vem nós vamos estar lá, nós vamos vencer, nós vamos fazer o desfile mais bonito e mais representativo que a R. Xangô já fez, sem o maestro. Ritinha! Né? Fisicamente, porque espiritualmente, é. Reginaldo está lá com a gente. Ritinha, eu tenho até um recado, uma perguntinha de Leandro Souza, nosso produtor querido, que está aqui nos bastidores. É, esse projeto Boca de Brasa, as nossas ações de sexta-feira, que é o nosso dia forte aqui, não poderiam acontecer sem essa equipe maravilhosa que eu tenho, que eu faço questão de destacar aqui todos os dias. Leandro Souza e Bianca Lessa. Hoje Bia não está aqui com a gente, né? Por motivos pessoais, mas Léo está aqui. É, foi colega de vocês de faculdade também. Se não fosse a parceria que eu tenho desses dois grandes parceiros, não é? E que eu sei que os meninos aí sabem disso, a gente não conseguiria botar esse bonde, porque um trabalho como esse é um trabalho de coletivo. Então, Léo lhe pergunta aqui, Ritinha, para além do legado do seu pai também, enquanto mulher negra, liberar, como é liderar um grupo num festejo tão importante quanto o 2 de julho? É o que eu acabei de falar, Léo. É o seguinte, são homens, né, que são comandados, acabam sendo comandados por uma mulher mais nova, negra, militar, e assim, em determinado momento, precisa ter esse pulso forte, porque a gente precisa ter uma ordem. Para fazer aquela bagunça gostosa, a gente tem que ter uma ordem, né? E aí a voz que tem que imperar acaba sendo a minha, e aí a gente centra. Mas eu fico muito feliz porque eu percebo que aquele processo daqueles homens comandados por mim é um processo de festa, porque além de tudo, é diferente dos outros trabalhos que nós fazemos. Durante a semana toda, nós dialogamos sobre o que vamos fazer, como vamos fazer, quais músicas, que vamos dar ênfase e tudo. E para eles também é algo diferenciado. Eu recebi muitas mensagens, ligações deles, que são 45 músicos, deles dizendo, a gente não vai buscar o nosso caboclo, né? E se já está doendo para mim de saber que nós não vamos, imagine como é saber que tem mais 45 pessoas que têm essa responsabilidade, né, de fazer isso, de comandar todo aquele povo que vai atrás e hoje não poder. Então, hoje eu estou aqui, estou representando esses 45 músicos, estou aqui representando as mulheres negras da Bahia, em especial Maria Filipa, né, que um marte na nossa independência, e estou aqui representando o povo baiano, porque gostaria de hoje estar, como eu já disse, cuidando dos pés da caminhada, de ter ido levar o caboclo e pensando se vai estar com os pés recuperados do dia 5 para poder levar eles de volta. E assim, maravilha, pode estar com o pé acabado hoje no dia 5, mas todo mundo vai. É aquela coisa que a gente já diz aqui na Bahia, né? Caboclo vem, caboclo vai. Maravilha, Ritinha. E Yuri, antes eu queria também mandar um grande beijo para a Bia, nossa Bianca, que hoje não pôde estar aqui com a gente, para toda a equipe da FGM, nosso gerente Chico Assis também está aí assistindo a gente, mandando um abraço para vocês. E queria também, para Fernando Guerreiro, nosso presidente, queria, agora, a última perguntinha para Yuri, antes da gente finalizar. Ah, queria mandar um beijo para tio Ordep, porque é um tio de consideração, conheço desde criancinha, tio Ordep, tio Olímpio, grandes figuras da nossa cultura.
Então, foi uma alegria ver o Wardep ali. Acho engraçado que chamar de... sensacional, sensacional, não, viu? Você cresceu com ele, então, putz, que oportunidade. Pois é, né? Tanto o Wardep quanto o Olimpo, pessoas muito importantes aí na nossa formação. Queria fazer a última pergunta aí para Yuri. Yuri, que mensagem você deixa para esses nossos jovens, estudantes de audiovisual da nossa oficina do Boca de Brasa, que estão aí potencialmente entrando no mercado de trabalho, tanto como atores, como diretores? O que é que você diz aí para eles? Olha, gente, assim, eu só posso dizer um pouco da minha experiência pessoal, assim, para vocês, eu acho que, assim, é meter a mão na massa, o que puder fazer, o que vocês tiverem ao alcance, não precisa de muita coisa, sabe? Não precisa esperar acontecer o alinhamento dos planetas ou ter dinheiro necessariamente para fazer um grande mega projeto. Faz o que vocês podem. E histórias pessoais são histórias universais, assim. Acho que a gente poder contar um pouco do que é nosso é contar também sobre o mundo, é contar de cada sentimento pessoal. Vocês vão falar para muitas pessoas. Eu acho que o que a gente faz, na verdade, é isso. É contar histórias e conectar pessoas que estão por aí, que vão certamente se reconhecer no que vocês têm para dizer. Maravilha. As meninas querem falar alguma coisa, uma consideração final? Gente, então, eu quero agradecer participar dessa live com vocês. Para mim é muito gratificante poder também lembrar de tudo que vivi. E agradecer a vocês, hoje, Léo, que foram pessoas muito maravilhosas que eu pude conhecer no curso, as professoras também, gente, profissionais excelentes, e a gente pode acompanhar um pouco da correria de vocês, do esforço que vocês têm para fazer tudo isso acontecer. Muito obrigada. Eu que agradeço a você, minha querida. Joyce, meu bem. Eu quero parabenizar Rita e Yuri pelo filme que eles fizeram, pela dedicação que cada um teve com a sua parte, e sem dúvida, né, agradecer você, seja hoje, Bia, Léo, Chico, o pessoal aí todo que faz isso acontecer de fato, de que tá nesse momento de quarentena, né, que a gente não pode se deslocar aos locais que a gente costumava ir, de estar possibilitando virtualmente que isso aqui continue, que não pare, porque se não fosse da boa vontade de vocês e do esforço que vocês tiverem, e o da gente aqui também, né, para vocês terem o retorno, não ia continuar, eu tenho certeza disso, que poderia parar, como eu vi vários projetos aí, estava assistindo uma notícia que vários projetos pararam por causa disso, das pessoas não estar tendo motivação para continuar, e eu quero agradecer vocês e falar que continue assim, continue dando oportunidades aos jovens, a fazer eles acreditar em si mesmo, abrir os horizontes, né, de certa forma. E eu sou muito agradecida, grata, e quero pedir obrigado pela oportunidade de estar aqui participando do bate-papo virtual, que a gente amava, né, os meninos também, de estar com 360 participando, sempre quando acabava os filmes a gente ficava, porque a gente queria adquirir informação, conhecimento, queria conhecer. Eu já tive experiência de participar um pouco de como isso é por trás, né, nos bastidores, e eu sei que é muita correria, muita responsabilidade, é você querer mesmo fazer, porque senão não acontece. E é isso, eu quero agradecer vocês. Com tanto talento que a gente tem, a gente não faz mais do que nossa obrigação, pelo contrário, a gente precisa fazer muito mais por uma comunidade tão rica, tão talentosa que a gente tem, que eu já convidei aqui Yuri e Rita a conhecerem, tenho certeza que a gente vai ter essa oportunidade. Bom, semana que vem, a gente está chegando ao fim, eu vou anunciar o que a gente vai ter por aí. Semana que vem vai ter Boca de Brasa no Conexão FGM, 2 dias. Na quinta-feira a gente está no nosso cinema também, com outro bate-papo, esse é quinta-feira à noite. Na sexta nós vamos ter Boca de Brasa apresenta com a primeira batalha de stand-up comedy comandada por Alan Miranda. Tá maravilhoso, a gente tá com muitos inscritos, um sofrimento para poder fazer essa seleção. O meu coração tá na boca. Que bom que a gente teve tantos inscritos em apenas 5 dias de inscrição.
né? No dia 6, a gente vai divulgar a lista dos selecionados. Lá na sexta-feira tem a primeira etapa da batalha. Vai ser maravilhoso aqui, na nossa plataforma Stream. Por enquanto, a gente não tem o palco. Nosso palco é a nossa tela aqui do YouTube. Então, a batalha vai ser aqui. Cada um vai apresentar seu número ao vivo. Os jurados vão estar aqui ao vivo comentando. Não percam, vai ser maravilhoso, tá? Agradeço mais uma vez a Amanda, a Joyce, a Rita e a Yuri pelo carinho, pela generosidade, pelo esse obrigado. Papo maravilhoso, delicioso, dá vontade de a gente entrar conversando aí. Tanta coisa mais que a gente queria agradecer e perguntar a esse público que acompanhou a gente aqui o tempo inteiro, participando, todo mundo. Agradecer aos parabéns. É um trabalho que a gente faz porque é um dever valorizar, reconhecer, estimular, impulsionar os talentos da nossa cidade, da nossa, sobretudo fora do grande centro, da nossa periferia. É encantador, assim, eu não consigo imaginar meu trabalho, minha vida mais desse compromisso, porque é um compromisso que a gente passa a ter, né? E eu digo para vocês, a gente só faz aprender. Cada encontro de vocês é aprendizado. Boca de Brasa, para mim, é um aprendizado constante. Gente, muito obrigado. Boa noite. Obrigado, prazer, Yuri. Tá bom? Prazer. Prazer. Viva o 2 de junho e salve os caboclos. Boca de Brasa, hein? Salve os caboclos. E vamos ficando por aqui. Muito obrigado a todo mundo. Muito bem, gente. Tchau.